último viaje nosso papi tocante de oito necessidades na humano anto que cinco perguntas na quem me tá de uma minha bem de como me tá aqui não que me porasse uma me tá bai espera que eu possa contestar e pergunta na aqui agora vou para aí nos back aí para YouTube about the life changers anto também ir para Facebook life changers anto a criar o meu papentik mais que você pelar não sigue para o contestar e pergunta não você é nanta pergunta não hope it tough menino sabia hope it difícil para contestar pero para o contestar e pergunta aqui Comece a contestar com duas palavras. Não é verdade? Que men, quem botar e abo me se contestar mita. Pode ver como de. Me nota que com um gênero no mundo aqui, a usa e palavra na aqui mais com Jesus Cristo. E esse é um bom sinal para a sua etapa de saber quem está. Jesus está para avisar, mita é caminho, mita é pão de vida, mita é água, mita é porta, mita é ressurreição, mita é bom guardador. Etapa de saber quem está. E não está para ser guardador, é de mita guardador. E não estava a fazer porta. Não, mita e porta. Ok? Esta é uma pergunta diferente, não? Não está uma profissão. Pero, não quer dizer que a pergunta não há que hoje, já que nós chegamos para passar riba na caba, pero o qual que nós queremos chegar na dia, está com a pergunta aqui está ser manifestada. Lago nos começar com statement. Gente não está decidindo no futuro. Não está decidindo, já, nós não está decidindo no futuro, mas nós está decidindo nos hábitos, nos costumes. E nos hábitos está decidindo no futuro. Que sorte de hábito botim? Que tá por costume, que tá por hábito secreto, que tá por hábito de público. Vou estar desenhando o futuro que é vou estar desenhando o futuro que é hábito aqui. Que men, se você não está treinando para exemplo, que men, se esse tá por hábito, esse tá desenhando o futuro. Quem quer assim trem, também está desenhando o futuro. Você está comendo aqui, meu irmão? Se você tem hábito de rumar, você pode pronosticar o futuro. Se você tem costume de ver televisão, o futuro está desenhando de hábito aí. Pois é poder de costume ou hábito por controlar o destino. Tu costa em vida está costume, hábito. Que men, me se disse de costume. Me tem costume que me não por abrir meu telefone mais rinta, 5 mil arrasse oração. É um costume. Não está algo super espiritual. Pero a me pone como costume, que men, me arrasse costume, assim costume de mim. Como me sentasse oração por me que me barrafo em minha cama, of work, telefone, etc. Oração e lesa Bible me sentava costume. Para certo gente sabe que não surpresa acidental. Of ora coisa não cai de outro,
tamme bopanya hende ta kore baya si orsong manera ding lockdown aki. Bo costumbre ta disi di bo futuro. Skibi a statement aki. Mal contento ta esi minha di cambio. E unico manera pa bo cambio un costumbre ta pa bo ta mal contento kune. Co otro palabra, nunca lobo no cambia local ku bo ta tolera. Ok? Quanto bia bo abisa mi tinku cambia e cos aki. Pero bo ta queda hasie. Ta paso bo ta tolere. Tu lo cual ku bo ta tolera lo no cambia nunca. Awo kong bo po ta kibra toleración. Esa aki ta mi consejo onto skibie sa aki. Lobo no bira lo cual ku bo porta te ora bo rabia of bira fada ku lo cual ku bo ta. Rabia ta 13 cambio. Si bo fada di un cos e ta 13 cambio. Hene ta bisa ku Dios ta amor. E tem bia nos to use saki pa nos po acomodar maldad. Pero Bible ta met a bisa ku Dios ta ordia certo cos nan. Rei da fit askibi sete cos ku Dios ta ordia. Salomon askibi 14 dinang. Kiko abo ta ordia. Bo no porta gusta tu cos. Tu cos no porta correcto. No ta tu cos ta ok. Bo vida ta defini pa lo cual ku bo ta odia. La camisa un bia mas. Bo vida ta defini pa lo cual ku bo ta odia. Bo odio ta disi di bo futuro. Bo ta odia ganyamento. Of bo ta tolera esa aki. Bo ta odia korupsyon. Of bo ta permitie pasa. Anto bo ta claim ku bo no ta infuvi dinje. Pero bo ta odia esa aki. Lo cual ku bo no odia bo ta permiti. Tu lo cual ku bo no odia bo ta permiti. E tu lo cual ku bo ta permiti lo bo no cambia nunca. Na imbise. E tu lo cual ku bo ta permiti lo bo no cambia nunca. A wo bo ta pregunta ki relasyon esa ki tin ku mi don. Mi tin gana di dun abo un contesta pero tu ma nota di esa ki. Lo cual ku ba se crea pe, bo ta posihi a worki. Ese ta un principio divino. Que men den otra palabra, lo cual ku bo anase pa hasi, no ta mas dilante ku bo. E ta ten bo. Y nos lo ba explique saque. Paso lo cual ku bo ta desina pa bira, Dios a preparabo ku ne. E creador nunca no te pone el futuro para fuera de algo. Exacto, un principio muy importante. Vos tenés estado ahora aquí con tu destino. Tu futuro no está delante de vos. Vos mirás esta entrapada en vos. Con otra palabra, vos habitas el planeta Tierra. Cubo futuro dembo. Mi pobisa sina aqui também. Dios esconde bo futuro de un lugar que minda e saco bo no po faye. Maioria de nós, de acordo com nossa cultura, nos asesinha pa bai e busca bo futuro. Of bai na bo destino.
O vai buscar a vontade de Deus para a vida. O não é que tem isso aqui. Me dá mais sim isso aqui na igreja. Igreja não é religiosa. Não com me dá mais atender. E minha vai buscar isso aqui. Meus coisas com roupa de você não. Pero nunca me não a anhe. Passou Deus a vontade não te esconder atrás de uma muralha ou atrás de esquina ou de outro país. Deus a vontade estava de lugar que nunca me não avivarte. Nunca não no assinhame para guarde não. Em isso, Deus a estimava sim tanto que sua vontade não está mistério. Mas eu vou captar coisas que eu me entendo. Ela escondia net caminho para não poder fazer. Não me põe assim aqui. Vou ser mandado no mundo aqui para realizar o potencial que está escondido dentro do mundo. Me tem uma notícia para você. Você não está falho, você não está fracasso, você não está acidente biológico. Você está no mundo aqui, passou a ter algo que o mundo aqui estava a ter mistério de você. Que Deus esconde de você. Houve danho a ser assim na nós, para meio de nossa cultura. Houve danho a ser assim na nós, toda a nossa sociedade. Houve danho a ser assim na nós, por meio de nosso sistema de educação. Passou na vinda condicionar nós. Para nós, porque é que nós diz aqui não para ganhar e trabalho para pagar algum recibo e morrer. Mas não tem razão. Em hecho, tudo o qual que o bom maior não está bizarro tem de haver com o trabalho. Pois, nós a ser condicionar diz para ganhar uma educação, para ganhar um trabalho e trazer de lugar que nós está hoje para 45 anos e depois não está dando a nós um loja para bobar casco, né? E sinta de estolizóia para o resto de nós vida desvanecer. E essa aqui não te chama pensão. Vou ser mandado no mundo aqui para meio de poder mais grande. Para entregar algo com nosso mistério. E me tem boa notícia para você. Escreve isso aqui. Deus a criar tucos com dom. Que men bota paquete mandar no mundo para entregar dom na boa geração. Bota obrigar na nós, bota debemi eigenlijk, lo qual que bota cagando. Toma nota de 2.9. Tu cos de criação a ser criado com dom. Tu cos. Deus não a cria nada sem o dom de Deus. Ponto 2. Dom está é capacidade de construir dembo para realizar função que está satisfazer necessidade de criação. Essa aqui é a definição de dom. Que men yung hende no po do nabo essa aqui. Pa bem com essa aqui. Lagami bi segun bia mas. Dom ta é capacidade construir dembo. Que men di eta dembo kaba. Pa realizar função. Onde eta satisfazer e necessidade de criação. Para você mais de tópico aqui, logo tem que subir YouTube
Iba Life Changers onder nos Facebook daarmee Life Changers. We pijamen ons dan 6 of app ons daarmee 6 in ons lo doen na training dan Riba Jawibs i Ja Domingo, que mijn informatie, jamanos.